Os números falam por si, né, o Valu? Os números do Luxemburgo são muito expressivos. E eu já falei aqui durante algumas lives. Na minha opinião, se o Luxemburgo consegue o acesso, ele faz um marco na história. Para mim, virou o principal treinador. Deus, pintou o primeiro, Claudinho, já soltou. Bola para quem? O Everton nem pintou. Quem sabe agora? Tá no mano a mano, Thiago. Capricha, Thiago, vai fazer. Bateu pro gol! Goiás e o gol. Gol do Goiás. Gol do Goiás. Tá de sacanagem. Nem vi, velho. Gol do Goiás. Puta que pariu. Elvis empata, hein, Thiago Valor? É. Num contra-ataque rápido, o Goiás veio. O Brock afastou a bola muito mal. E aí, essa bola ficou no pé do Dieguinho. Fez a rolada na meia-lua para o Elvis, que chegou chapando de perna direita. Tudo igual na Serrinha, Elvis 1-1. 1-1, Luciano da Casa. Eu tava comemorando o gol com os caras ali.